We're all very sorry about your wife's death. Do you recognize that individual? He's your man, Yevgeny. He's undermining Western democracy. Was your wife his handler? Sayat! Did Farah give you something before she died? She gave me a life. She gave me a home. But what if everything we know about Farah's death is wrong? You know something I don't? It's a hunch. I do hate when you get those. You once asked me to work for you, now I'm asking you to work for me. Stay with me. This ain't your first rodeo. You were chief of the station for the Baltics. If you want his focus, make a scene. You remember how to do that, don't you, Ben? It's Tyler Owens. He calls himself Tornado Wrangler. If you feel it, Jason! I said if you feel it, Jason! She's gorgeous. You thought you could destroy a tornado. We never had a chance. You want one? You don't face your fears. You ride them. Anna said there was a man outside. He followed me home from the Woodbury event. Get away from the window. You all right? It's amazing you didn't catch pneumonia. Well, I haven't been sick in years. You just got lost a minute ago. No, I didn't get lost. Listen, I apologize if I made you feel uncomfortable the other night. It's fine. It's not fine. My uncle talks about you a lot. My dad and I were maybe thinking you could care for him during the day. All you'd have to do is be there and go on walks and stuff. Why did you follow me home from the party? Or do you only remember when it's convenient? I don't remember. You don't know what you're doing. You're not able to make rational decisions right now. Why did you leave? Things were just getting complicated. What do you mean? Why did you and Mom stop talking? When your mother was your age, she was out of control. Not with me. I'm having a really hard time. Speriamo, è una cosa importante, no? Speriamo. Não consigo esquecer. Quem? A Betinha loira de Lisboa. Não tarda, chega o verão e ela já cá está outra vez. Não tarda? São mais 6 meses à espera. São 4.344 horas, o que dá aproximadamente 48 jogos de futebol. Já com os descontos. Mas tu não podes ficar dessa maneira. Qual seria a forma dela vir cá antes do verão? Só se o avô dela morresse. O Armin morreu. Acho que a família ainda nem sabe. Não sei, devem não ter levado ou entrar na chuva a voltar a casa. Quando deram com ele, estava tudo roxinho. Mas com o coice de um cavalo? Queres ver que vem para aí uma pandemia de coices de cavalo? Mão na mão, mão no peito.
Sabia que isto ia dar merda. Não querias que ele a viesse? Nós queríamos saber onde é que está o meu avô. Está morto. As coisas estão-se a compor. Estão-se a compor o quê? Mas tu estás maluco? O homem está vivo. Isto não é o meu pai. Calma. O que foi? Onde é que enfiaram o meu avô? Morto ou vivo, alguém o levou daqui. Mas quem? Deus? Extraterrestre. O que é que tu tens a ver com o desaparecimento do Armindo? Tu e o Julião? Senhor Padre, eu preciso confessar-lhe uma coisa. Mas andam a passar-se coisas muito estranhas nesta aldeia. O que mais me custa é esta angústia de não saber onde é que ele está. Olha, o Armindo, desde que morreu, nunca mais ninguém lhe pôs a vista em cima. Tu não vês que cada minuto que passa fica mais difícil contar-nos a verdade? Então não o contes! Eu preciso de confessar uma coisa. Não aguentava ficar mais tempo sem ela. Estou muito apaixonado. Como é que tu tiveste coragem de mentir este tempo todo? O que é que interessa eu dizer que amo alguém se depois não sou capaz de provar isso? Eu amo. Vinha estudar comigo. Devias ter esperado por agosto. Meus sempre muito adorados paizinhos, calculem, calculem. A vossa filha, certa cachopa, que neste momento vos está a escrever, é, que será ela? Nada mais, nada menos, professora de Físico-Química do Liceu de Lourenço Marques. Ena. Isto é que é uma filha que traz honras ao livro genealógico. Quando reencontro os meus companheiros, um vislumbrezinho cá dentro grita-me como o raio do tempo passa e como este está velho. E penso, meia consolada, eu ainda vou rompendo bem as solas. São estas e outras cogitações e aventuras da tua avó que muito queria e quer viver e que pensa que não morre nem que a matem. Pois se ainda ontem eu era uma menininha. No matter what life throws at you, gotta stay on your feet. Our strength is we teach both styles equally. Don't jeopardize that balance, man. Since when do I run shit by you? Since we have no idea what we're up against. Only through pain does a champion reveal himself. Yes, Sensei! It's one thing to be the best in town, it's another to be the best in the world. It just means I'm gonna have to beat Robbie again. I thought you were Miyagi-Do now. You think things are better because now I'm training in your dad's backyard. I think we have our strongest team. I think they can handle anything. Bitch, don't you know I know karate? Today, I just want us to introduce ourselves, you know, get to know each other. There's no agenda that needs to be accomplished. I'm a teacher down at the school, and everything thus far has been a step in the right direction in the magazine, but we want to be careful with this first issue, right? We want to engage the mainstream, right? We can't come on too strong, okay? Soft on the outside, so vigorous ideas can be digested more easily. Mm. Now, we are the best secret weapon that no one checks at the door because we tread quietly.